pobre são duas pessoas. O soldado Protege os dois. E o operário? Trabalha pelos três. E o vagabundo? Come pelos quatro. E o advogado? Defende os cinco. e o juiz? Condena os seis. E o médico? Examina os sete. E o coveiro? Enterra os oito. E o diabo? Carrega os nove. E a mulher?